Bom, galera, igual eu falei pra vocês, estamos aqui na trilha. Aqui já é o outro acesso. Então daqui pra lá é novas cachoeiras. Ó o barulhinho, ó. É o barulhinho da natureza. Só que a gente... A bateria tá acabando, tá escurecendo. O Roger esqueceu de trazer Eu esqueci de trazer o power bank lá, o carregador, pra variar. carregador portátil. Então, fica pro próximo vídeo fazer o quê? Amanhã cedinho, nós tá de Amanhã pé. cedinho, nós levanta e Dor. tudo com dor, as pernas vai doer amanhã. Aí vocês veem que se as Galera, pernas... quer fazer academia, ó, vem pra cá, que as pernas ficam grossas. Você acompanha aí pra vocês saberem se as pernas vai doer. Vai, com certeza vai. Galera, deixa o like aí. Inscreve no canal. Ó, galera, ó, estamos voltando aqui. Vocês viram aí, ó, o último take aí. A gente já virou pra trás. Porque eu falei pra ele, nossa, vai pra frente, senão né, vai cair. A bateria vai acabar. Nem sei se vai dar tempo pra gravar esse vídeo. O que que vai? A gente está voltando e vamos... Amanhã cedinho nós vai voltar. Amanhã cedinho a gente vai voltar. E vamos continuar daquele cochetinho ali onde a gente parou lá, aquela passagem. E vamos continuar. Tô voltando lá para pôr o celular para carregar. E hoje à noite a gente vai fazer o... Aí o Roger tá doido pra fazer um negócio lá que... Não sei se vai dar certo não, porque ele nunca fez. Vamos ver o que vai virar aqui lá. Ai, Então, bora voltar, pôr o celular para carregar. Pra vocês acompanharem, né, fazer esse negócio, essa arte aí de noite. Eu nunca fiz. Eu já falei pra vocês, né? Fazer o tal do marshmallow no fogueira. Gente, isso aqui é só experiência nova. Aventure-se, aventure-se, aventure-se. Façam coisas novas, mas coisas sadias. Então, bora comer os marshmallows, voltar aí. Tanto que não andou, amanhã nós vai ter que voltar lá, começar o vídeo lá de onde a gente parou. Galera, a gente não trouxe água, não trouxe nada. A encrenca tá chiando com água. Que a gente ainda não tem mochila, não tem nada. Então não é preciso comprar as mochilas. Vixe, vai acabar a bateria. Galera, espera aí que depois nós conversa mais. Ó, galera. E aí, galera, chegamos. A encrenca tava doido, bebeu uma aguinha. Nossa garrafinha térmica. Tava com sede. Ai, a trilha foi cansativa, encrenca? Foi mais prazerosa. Demais. Galera, falando pra vocês, ó. A galera cruzou os braços que eu lembrei, ó. Esse aí é o calçado que a gente tava usando. Levanta aí, encrenca. Aí pra vocês verem, ó. Já tá bem usado, hein? Olha pra vocês verem aí, ó. O solado. Aí, ó. O meu, ó, também. O meu é um tênisinho, tá vendo? Mas também, ó, vocês falar que tá aí, ó. Sapatinho de trilha. Confortável. Gostoso. O solado ajuda muito, viu? Então, ó, se vocês for fazer trilha, sempre com calçados adequados. Eu tenho outro novinho. Esse aqui, igual eu tava com esse cano curto. Aí eu arrumei um cano longo. Tá aqui, ó. Tem a cor dele top da galáxia. Olha aí, galera. Que coisa linda. Da marca Gogo Air. Vou ver se eu deixo o site da loja deles aí. Se vocês quiserem comprar, vocês acessam lá. Mas vamos ver aí se eu consigo vender uns parzinhos desses futuramente também. Aí o dia que vocês verem nós, vocês correm lá para comprar o sapatinho. Tá aí, ó. Esse aqui já é uma botinha de ventre, ou solado, bloqueado, com borrachado. Esse aqui, ele é inteirinho de uma lona, muito boa essa lona aqui. Uma borracha aqui no bico, ó. Aquele da encrenca ali, 100% couro. Esse meu aqui é a mesma lona e couro também. Então, indico a vocês aí sapato adequado para fazer as trilhas, porque o terreno e o parafuso que eu trouxe, ó, para variar, tava dentro do sapato, eu não sabia onde eu tinha posto, tá cheio. Vou guardar meu sapatinho novo, eu ia pôr ele hoje, mas ele é tão bonito que eu fiquei com dó, galera. Mas na próxima trilha aí já vou pôr ele aí para estrear, né? E pro dar batente. Então, usem sempre calçados adequados aí, para não torcer o pé, que vocês viram lá que a trilha lá é bem... Como é que é a trilha lá, cara? Rochosa. As pedras soltas. Eu passei apertado. Mas é bonito, compensa vir. Só ir com cuidado, não dar um de doido igual o Roger. Que o Roger vai descendo, correndo, eu já tenho medo. Então, mas é muito bonito, o lugar compensa. O calçado certo adere ao terreno, né?
Aí a Ajuda. gente faz umas aventuras só, mas tem que ter uma cautela, igual você falou. Não pode aventurar muito não, senão Porque se machuca. cair... No lugar que vocês viram lá, é um lugar bem complicado se machucar. Ó. Olha lá, encrenca. Fui ajudar o Roger a cair. Então, vamos lá, tomar um banho, pra ver se nós faz nosso... Churrasqueirinho de marshmallow. Bora tomar banho. Vamos. Bom, galera, já escureceu. Estamos aqui agora, montando acampamento. Só tá nós no campo, ó. Não tem ninguém, vazio o camping. Só a Fran. Mostrar o jeito que a gente veio aqui, ó. Estamos aqui, ó. Nós arrumamos a cama. Tem colchão? Não. Aí que nós Coberta, pôs o coberta, edredom. E pôs um tanto de coberta aqui pra ficar macio. Só uma noite, não. O porta-pote aí que vocês viram, quem creio que falou. Nossa. E o resto, quem como é que tá aí? Tá tudo organizado. Olha que beleza. E os armários, não tem muita coisa. Nós não trouxe nada ainda. Ah, tomou banho, creio? Estregou? Não. Nós esqueceu o sabonete, gente. Não, tava... É que nós ia nem tomar banho, né, bem, também, né? nós veio na improviso, né? Nem... Nós nem sabia que ia pousar. Então, ó quem veio. Improvisado? Improvisado, né? Amarrou ele aqui, ó. Cadê a Aranha. aranha? Tem uma aranha ali. Você que tirou. É. Ah, tá lá de baixo. Amarrou o fogão aqui, o gás tá aqui já. Mostrar pra vocês algumas atualizações. Aqui agora tá a cama ali, ó. A bomba, pessoal, eu tinha posto ela em cima, né? Aí pra sair água, eu precisava chupar a mangueira pra puxar. Então, eu deixei a água pra baixo. A bombinha embaixo, no pé, porque aí fica água na mangueira. Aí não precisa mais, entendeu? Então essa é uma das atualizações. A mangueira do gás que eu comprei é essa. Já com a lonada aqui, com essa manta de alumínio, né? O nosso gás aqui, vocês já sabem, tá amarradinho. Nosso sensor ali funcionando. Tudo ok, certo? O nosso botãozinho, eu acho que eu tinha falado pra vocês, né? Mas tá de cá agora. Olha a bagunça, gente, que tá isso aqui. Nossa, nós tá perdidinho ainda. Mas vamos ver se vai sair água. Não vai sair não. Não, falhou. Acho que eu nem lembro se eu pus água ali, vou te falar a verdade agora. No água não tem. Tem Às água. vezes tá fora da água, porque tava tripidando muito. Nós pegou umas coisas de trepidação aqui. Nós vai fazer esquentar uma fufa. Vocês acham? A Raquel que fez uma fufa. E depois, né, vai fazer o quê? Não, vai fazer um marshmallow, um fogueirinho ali pra nós fazer um marshmallow pra amanhã cedo nós acordar e ir pra cachoeira, né, Creca? E galera, aqui é a cachoeira do Camping do Ézio. Ézio, Camping do Ézio. Muito bom. A gente... É R$25 pra entrada aqui, pra você passar o dia, ver a cachoeira. Ou... são 10 cachoeiras, né? Mostrou só 3. São 5 km de trilha? 5 quilômetros, galera. É bastante. E entre subida e descida, bem top mesmo. Amanhã a gente vai andar esses 5 quilômetros aí. Vai se virar 10, né? Vai virar 10. Então, amanhã a gente vai andar esses 5 quilômetros aí. Eu vou deixar o telefone aí na descrição. E é R$50 o camping. Aí você tem acesso às cachoeiras. Banheiro quente. Tem pia, como eu já tinha mostrado pra vocês, e tá aí, ó. Bem natureza mesmo. Então, vamos lá fazer, ó. A encreca vai esquentar. Faz aí, encreca. Chega o bambu. Bom, tô doida pra comer logo, né? Porque o Rocha fica me enrolando. Eu não sei mexer com isso ainda. Minha cozinha tá tudo bagunçado. Tá tudo torto. Não tá dando pra ver nada, né, gente? Tá um frio. Aí não tá legal, né? Aí eu vou segurar assim. Vira a cama. Não tô sabendo. Esse que eu for. Ai, eu Qual que não tenho coordenação pra segurar. Por que eu não tô conseguindo virar esse aqui? Esse aí eu consigo. Ixi.
Gente, eu não fiz, tá? Já tava pronto. Só Toma. esquentou. Olha os bichinhos entrando aqui dentro. É isso, pessoal. A gente trouxe uns mafufos. A cama já tá arrumada lá, ó. O mafufo tá esquentando. O Roger, não sei o que ele tá fazendo lá fora. Trouxe uma panelinha minha mesmo. Tô fazendo a fogueira. Ah, é, o Roger tá fazendo fogueira com marshmallow. Bom, ele fala que vai fazer marshmallow. Eu também não tô sabendo olhar na câmera, mas tudo bem. Gente, é muito complicado pra quem não tem costume. Então é isso, gente. Ó, tá esquentando aqui. Não precisa da gente usar... A água não tá dando certo. Deixa eu chupar a torneira. Sei que eu arrumei, não. Eu não vou chupar isso, não. Não consigo. Qualquer coisa tem uma pia lá fora. Vou tomar um lixinho aqui pra pendurar. Fica mais fácil, depois eu mostro. Gente, o lugar é muito gostoso, viu? Vale a pena conhecer. Muito bom, muito bom, muito bom. E nós sem fósforo, eu aqui fazendo fogo. Pega o palito. Não, mas É isso que eu ia te falar. Gente, aqui, ó, nós esqueceu o fósforo. Olha as gambiarras do Roger. Vou mostrar pra vocês. Tá dando pra ver aí? Tá vendo ó, o pauzinho lá de fora? Ele tá doido pra comer marshmallow, gente. Nunca comeu na vida dele. Do churrasco. Marshmallow de churrasco. Então é isso, gente. Não tem muito o que falar, porque a gente trouxe coisas... mostrou a comida aí, mostra a comida pra ele. Mostrei, velho. Mostrei. Deixa eu ficar de olho, né? Porque eu sou boa pra queimar as coisas. E o sol aqui tava quentinho hoje. Muito quente. Nós andou bastante, não parece, mas nós andou. A cachoeira é muito bonita. Bom, gente. Pelo amor de Deus, vamos acabar com o gás, não vou conseguir pôr fogo. Gasolina. Molha o cabinho na gasolina. Tentando. Eu falei pra que ele não ia conseguir. Que ele não ia conseguir. Gente, eu também não tô sabendo. Eu vou Pode desligar. Não, ainda tá esquentando. Pode desligar, vai ficar gravando aí. Você esquentar, não precisa. Bom, então agora eu vou papar, tá? Vocês ficam por aí. Amanhã nós volta, porque nós ainda ter que arrumar pra dormir. As cortinas estão abertas, depois vai ter que fechar. O Roger tá tentando ver se ele acende a churrasqueira pra lá os marshmallows, tá ali no balcão. E é isso. Então por hoje. Bom, galera, Nossa, marshmallow. estamos aqui. Custei fazer a fogueirinha. Não, você até fez, eu que apaguei. É, eu fiz a fogueira e creio que apagou, gente. Agora nós tá aqui esquentando a churrasqueira e tá quente aqui, hein? Você quer vir de lá de cá? Tá mais quente. Estamos aqui agora. Qual que é o ponto certo? Nós não sabemos nem o ponto do marshmallow. Não sei, velho. Vamos experimentar esse Se você trem. pôr muito, vai ficar preto. Ora, tem que descobrir, né? Gente, vocês sabem como é que faz isso? Ensina nós. Não, pior que se você pôr a boca aqui, você vai queimar. Dá uma sapecada nele, né? Igual queijo. Olha qual que é o... Olha, Não faço nenhum. esquisito. Eu tô com medo de queimar a boca, eu pus fogo no palito. Ele amolece. Olha, ó. Podia comer ele sem. Podia comer ele sem no palito, olha. Nós não tá sabendo fazer. Nesse friozinho é gostoso. Não sei, foi da churrasqueira.
Bom, galera, vamos ficando por aqui nesse vídeo. Amanhã vai conhecer as outras cachoeiras. E vocês aí fica pro próximo vídeo. Acompanhando aí. Continua acompanhando. Deixem seu like. Se inscreve no canal e diz pra nós como é que faz marshmallow. Ensina nós a fazer marshmallow aí, põe no comentário. Nós tá aqui. Nossa, Roger, aí. Agora ficou bom. Eu descobri como é que faz, tem que pôr fogo no negócio. Ah, não. Ficou bom pra caralho. Entrega, é sério. Nossa, ficou muito bom. Descobri como é que faz, bem. Não, né? Chega o trem no fogo, ó. Nossa. Daqui a pouco não tá ali. É assim mesmo. Eu acho que é. Ficou bom. Ah, se não é assim, ficou bom assim mesmo. Bom, galera, vamos dando continuidade aqui. Se inscreve no canal. Para de rir, menina. Firma o corpo. Não adianta, não tem jeito. Grudado no fundo do meu dedo. É no meio do mar, tem que tudo quanto é lugar, ela não vai. Ai, que ó, não tá dando certo isso aqui não. Morde. Eu queimei com café hoje, vou queimar. Foi na pontinha, creca. Nossa, Vamos terminar o vídeo? Senão nós não cabe. Gente, até o próximo vídeo, tá? Vocês se inscrevem aí, deixam o like. Nós é um desastre, não? E ensina nós a fazer marshmallow aí. Valeu. Muito obrigado. Não se esqueçam, a aventura é Viver. fazendo marshmallow. E o fogo vai apagar, ela não vai conseguir comer esse trem. É assim, fica bom. Para de rir, menina. Firma o corpo. Olha o fogo que tá apagando aí, ó.